Hoje eu vou iniciar essa entrada aqui, essa introdução do canal e tenham um bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Vamos começar uma receitinha agora, bem prática, bem rápida para o seu café e para o seu lanche. Essa receitinha é de frigideira e se vocês estão curiosos para saber como essa receita vai ficar, vem com a gente. Então vamos iniciar aqui nossa receita. Vambora. Vamos lá? Então vamos colocar aqui um ovo na nossa tigelinha. Vamos dar uma batida nele. No nosso bowl. A nossa tigela, nosso bowl. É bowl, é bowl. É tigela, é bowl. Tigela, né, melhor. Pronto. Batidinho. Agora nós vamos colocar um ingrediente bem gostoso, todo mundo gosta, que é o requeijão. Vamos colocar aqui uma colher de sopa cheia de requeijão. Pronto. Agora nós vamos colocar aqui sal. Gente, toma cuidado com sal, viu? Às vezes o sal é a gosto, mas tem que dar aquela maneirada, né? E às vezes salga, né? Salga. Eu salguei esses dias uma receitinha. Pronto. Misturamos aqui. Aqui eu tenho 2/3 de xícara de amido de milho. Vamos mexer. É uma xícara quase cheia, né? Isso mesmo. Vamos mexer com cuidado porque o amido de milho ele espalha. Parece até um talco, né, Arthur? Parece. Massa pronta, só falta mesmo agora só o fermento. Vocês estão gostando da receita? Receitinha boa, né? Vale a pena deixar um like aí? Então deixa seu like, compartilha e deixa nos comentários o que vocês acharam. Vocês fariam diferente? Gosto desse tipo de receita, tá bom? Deixa aí pra mim. Uma colherzinha de café bem cheia de fermento. E agora é só misturar. Misturadinho numa frigideira untada. Não é enfarinhada não, tá, Arthur? Numa frigideirinha untada, nós vamos colocar a nossa massa. Viu como é fácil? Tô curioso para saber como vai ficar esse bolo finalizado. É bolo, essa receita, né? É um pãozinho, né? O pão aquele pãozinho que a gente faz pela manhã, que é uma delícia. É melhor do que bolo, né? Pão, bem melhor. Um pãozinho. A textura ficou bonita. Bonita a massa, né? Agora vamos levar para o fogão. Trempe uma em cima da outra. Fogo baixo e vamos colocar o nosso pãozinho. Vamos tampar. Se não tiver tampa, ó, improvisa uma aí que é bem melhor para poder assar. Que assa uniformemente, fica bem legal, cresce também, tá bom? Vamos virar nosso pãozinho agora. Eu já passei aqui, já pincelei aqui óleo por cima. Aquele truquezinho que eu já disse pra vocês, já ensinei, né, Arthur? Pra não ter que untar a frigideira depois. Sim. Ó, vamos lá. Pronto. Olha que bonito. Lindo, né? Agora vamos deixar rapidinho agora. É só assar o meiozinho lá no final e daqui a pouco tá prontinho. Prontinho. Olha só. Agora nós vamos lá para a bancada. Vamos partir esse pãozinho. Olha só que fofura. Bonito, né, Arthur?
Gente, isso aqui com a manteiga, com uma geleiazinha, que maravilha, né? Olha só. Olha como é fofinho. Vamos passar uma geleia aí, Arthur? Vamos embora. Pronto, gente, essa geleia aqui é geleia de amora, tá? Agora vamos lá degustar. Que delícia. Quer um pedacinho, Arthur? Eu já vou pegar o meu para tomar um café da manhã. É porque eu sou muito educada, viu, pessoal? Então eu ofereço, viu? Mas tá uma delícia, pessoal. Pode fazer que vocês não vão se arrepender, não, tá bom? Espero muito que vocês façam e volte aqui para me dizer, hein? Eu sei que vai chover likes, porque, ó, é bom demais. Até o próximo vídeo. Deixa eu degustar o meu pão aqui tranquilamente.